cotidiano agitado, sempre muito corrido, onde os ponteiros do relógio ditam o ritmo. Estas são algumas das principais características da capital paulista. Isso sem falar no grande número de pessoas e carros. Buzinas, gente falando, sons típicos de uma grande cidade. Com tanta poluição sonora, é preciso estar atento com a nossa audição. Nas grandes metrópoles, a gente tem alguns fatores que prejudicam a saúde das pessoas em geral, né? A gente tem maior poluição, que acarreta também problemas de saúde em geral e que podem afetar a audição. A gente tem muito ruído, principalmente, que é um agente que está muito relacionado às perdas de audição. Uma vida, de modo geral, que faz uma tendência que a pessoa tenha maus hábitos não tão bons de saúde e que também podem ter uma repercussão, assim como em outros órgãos, em outros sistemas, também no sistema auditivo. No Brasil, cerca de 10 milhões de pessoas possuem algum tipo de deficiência auditiva, o que representa pouco mais de 5% da população brasileira, segundo o último censo do IBGE, divulgado em 2010. Desse total, cerca de 6 milhões de pessoas estão localizadas em áreas urbanas, como a capital paulista. Até mesmo na hora de dormir, como eu moro em rua principal, tem sempre carro passando, tem sempre gente falando na rua, então é bem complicado. A poluição sonora, né? Aí com isso acarreta em ruídos, aí a perca da nossa audição é evidente. Quando a gente consegue um ambiente com silêncio é que a gente se dá conta do tamanho da poluição auditiva que se tem na cidade, né? Porque é um barulho constante o tempo inteiro e isso atrapalha, a gente fica com a cabeça confusa às vezes por conta do barulho. E a questão se agrava dependendo do ambiente que frequentamos. Até mesmo no trabalho, a audição está em risco. Em adultos, o ruído também é um agente importante por conta até dos ambientes de trabalho. A gente tem muitos processos de trabalho que a gente tem muito ruído. As medidas relacionadas à segurança, à prevenção no ambiente de trabalho são muito importantes. Além disso, né, a questão mesmo do acompanhamento em saúde. Então, doenças como diabetes, a hipertensão arterial, problemas hormonais, eles também estão associados algumas vezes à perda de audição ou a zumbido, tontura, outros sintomas que têm a ver também com o sistema auditivo. Caso você já esteja sentindo alguma dificuldade de ouvir, procure uma unidade de saúde perto de sua casa. Curar uma doença se torna muito mais fácil se identificada precocemente. Grande parte das ações de prevenção, não só da parte auditiva, tem a ver com hábitos saudáveis, com cuidados em saúde.